Este é um jogo de plataforma feito especialmente para dispositivos de toque. Queremos trazer de volta o desafio dos clássicos do videogame. Com apenas dois comandos, direita e esquerda, o jogador leva o carismático peixinho o mais longe que puder, em uma jornada psicodélica repleta de criaturas curiosas e cenários que vão além da imaginação.